Lembrando que como a gente coloca para as notas aqui, né, quem atuou aí por volta de uns 70% do jogo, a gente não vai considerar o Veiga para as notas, vamos considerar a formação que o Palmeiras assumiu com a saída do Veiga e a entrada do Navarro, né, que acabou jogando o Rony mais para a esquerda, o Scarpa um pouquinho mais ali pela direita no Dudu. Então a gente vai pensando nessa formação, começando, claro, pelo substituto de Everton na titularidade do gol, Marcelo Lomba. Marcelo Lomba foi bem, fez três defesas, né, nas três finalizações certas do Galo, ele pegou as três. Quando foi acionado ali, foi muito bem. Dou nota 7 para ele, só lembrando, décimo jogo dele pelo Palmeiras, décimo jogo sem derrota, só levou 4 gols, ou seja, sempre que precisou, né, o Marcelo Lomba deu conta aí na ausência do Everton. É o segundo jogo aí sem tomar gol, ele também não levou gol contra o Santos. Eu vou dar nota 8 para o Lomba, achei que ele foi muito bem, como você disse, né? Segue invicto e nesses dois jogos aí, dois clássicos importantes, sem tomar gol. Acho que merece uma nota 8. Marcos Rocha, na lateral direita. Marcos Rocha hoje foi capitão, né, do Palmeiras, no rodízio, né, da faixa de capitão do time. Achei que ele foi bem mais na parte defensiva do que na parte ofensiva. Daria 6,5 para ele hoje. Eu achei que ele foi muito bem, especialmente ali no primeiro tempo. Achei que justamente nessa parte da marcação, que me pareceu ser a função tática dele no jogo hoje, vou dar uma nota 8 para o Rocha. Acho que ele foi bastante bem. E aí vamos seguir para a dupla de zaga. Você pode dar nota separada, se você quiser, ou junto, como você achar melhor. Luan e Murilo, essa zaga aí que não costuma jogar junta, mas que atua com segurança hoje, né? Sim, foram muito bem, acho que destaques ali da parte defensiva do Palmeiras. O Luan ficou 4 meses fora, né? Assim, o último tinha sido na final do Mundial de Clubes, então já é difícil para o cara voltar depois de tanto tempo, né, de lesão, para recuperar a forma técnica dele. E ainda tinha pela frente o Hulk, né, que é um centroavante muito chato. Dou nota 7 para o Luan, e o Murilo acho que foi um pouco melhor, dou 7,5. Eu vou dar 7,5 para o Luan e vou dar nota 8,5 para o Murilo. Achei que ele foi muito bem, né? A parte defensiva do Palmeiras hoje foi melhor do que, mais eficiente do que o ataque. E isso, né? O Murilo também tinha saído da outra partida. Acho que o Palmeiras com muito bem na zaga, né? Mesmo sem o Xerife ali, sem o Gustavo Gomes, atuando de maneira muito sólida na defesa. E Joaquín Piquerez de volta também, assim como o Luan, não ficou tanto tempo parado. Mas voltando ali para lateral esquerda do Palmeiras. O Piquerez voltou depois de quase 1 mês, né? O último jogo tinha sido contra o Fluminense. Ele é um jogador que é muito bom no, na parte defensiva, né? Atua como um zagueiro pelo lado esquerdo e como lateral, assim, ele fecha muito aquele corredor. Eu dou nota 6,5 para ele hoje. Vou acompanhar a nota do Marcos Rocha, que ele foi muito bem na parte defensiva. Na parte ofensiva, eu não achei que ele teve tanta participação, então por isso o 6,5. Eu vou dar nota 7. Eu acho que ele ajuda muitas vezes o Abel a compor ali uma linha de 4, uma linha de 5, né? Acho que, especialmente na ausência do Danilo, né? O menino não tem tanto essa habilidade na marcação. Acho que o Piquerez contribuiu. Vou dar nota 7 para ele, aproveitando que falei dele, Gabriel Menino. Gabriel Menino dá nota 6,5. Ele está jogando ali um pouco fora da posição que ele está acostumado, né? Jogando ali como primeiro volante. Hoje eu achei que ele foi muito bem na marcação, né? Ele conseguiu alguns desarmes, conseguiu travar um duelo ali legal com o Nacho Fernandes. Só que assim, me impressiona que ele não consegue tanto sair com a bola, né? Ter uma saída de jogo, sendo que é uma das características dele, né? Ele quando atua como segundo volante, ou mesmo como lateral, ele costuma ter uma boa saída, um bom passe. E hoje acho que ele ficou devendo um pouco nisso. Então nota 6,5. Vou dar nota 7 para o menino. Achei que ele atuou melhor. Foi uma das melhores atuações para mim dele nessa posição, né? Cobrindo a posição do Danilo ali, como volante. Então, vou dar nota 7 para ele. E ali também no meio-campo, Zé Rafael. Zé Rafael jogou quase os 90, saiu no finalzinho também sentindo, né, uma lesão. Dou nota 6,5, foi outro que, de novo, foi muito bem ali na parte defensiva, né, ajudando ali a fechar, povoar o meio-campo. Mas também não teve uma chegada forte hoje no ataque, ele que costuma também finalizar, né, ou chegar com um elemento surpresa, então nota 6,5 para ele hoje.
É, eu vou com a minha nota 7. Você está na sua média do 6,5, eu estou na minha média do 7. Para quem teve bem, não teve uma Sete. atuação brilhante, mas bem sólida ali nos desarmes, né? Que é uma das características muito fortes do Zé Rafael do trem, vou dar nota 7 para ele. E seguindo ali, Gustavo Scarpa. Sabe, Scarpa para mim foi o melhor do Palmeiras na partida, vou dar nota 8. Eu acho que foi o mais participativo, o jogador que buscou, que mais chegou ao gol ali do Atlético Mineiro, vou dar nota 8. E eu vou acompanhar você na sua nota 8. Acho que ele esteve bem, né? Não conseguiu, né, ser efetivo, não conseguiu criar uma chance muito clara de gol, mas também foi bem, achei muito bem na criação, como eu falei, né? Partida de número 200 de Gustavo Scarpa, que cada entrevista que dá parece que seu coração está mais longe de São Paulo, mais perto da Europa, ainda que a gente não tenha informações ainda de uma possível contratação, né? Não tem nada concreto, mas ele já deixou bem claro que a vontade dele é atuar na Europa. E o que você achou hoje do Dudu? Dudu, acho que ele começou bem a partida. No primeiro tempo ele deu aquele passe muito bom para o Rafael Navarro, que acabou desperdiçando, mas depois deu uma sumidinha no segundo tempo. Assim, um jogador que eu sempre espero bastante dele, principalmente nas finalizações, um jogador que tem muita facilidade para bater a bola. Mas hoje achei que ele deu uma sumidinha ali no segundo tempo, vou dar nota 6 para ele. É, eu vou seguir na minha nota 7 para o Dudu. Achei que teve alguns momentos de Dudu, né, que ele criou, conseguiu, como você falou, servir o Navarro, uma outra finalização, mas nada com aquele brilhantismo que a gente, né, tem essa expectativa. Como você disse, vou dar nota 7 para ele. E o que você achou do Rony, que acabou deslocado ali para a esquerda com a saída do Veiga, que é até um lugar onde ele gosta de jogar, né? Realmente ele começou ali como centroavante, aí aos 14, com a entrada do Navarro, ele foi para a esquerda. Deu duas finalizações, as duas para fora. Não foi brilhante, mas foi participativo, dou nota 6,5 para ele. É, eu seguindo na minha média do 7, acho também, criou, que ficou, foi bem na posição dele, teve algumas oportunidades, correu muito, como sempre faz o Rony, mas não conseguiu finalizar em gol, vou dar nota 7 para ele. E ele, Rafael Navarro, que teve a grande chance do jogo nos pés e desperdiçou a torcida, que tem muita paciência com ele, né? Fez lá aqueles 4 gols só numa partida de Libertadores, artilheiro na Libertadores, mas no Campeonato Brasileiro ainda não conseguiu engatar. Qual sua nota para ele? Ah, vou dar nota 5,5, achei ele o pior hoje do Palmeiras ali. Aquela chance, assim, é uma chance rara para o centroavante, assim, pegar meio cara a cara com o goleiro, em velocidade, ele ia dar o tapa certo, assim, era uma bola muito difícil para o Everson, porque ele vinha com velocidade. Ele abriu demais, eu acho, né? Buscou muito canto ali, perdeu a chance ali, provavelmente seria o gol da vitória, né? Até pelo como estava o desenho do jogo, né? Super equilibrado. Então, assim, o Rafael Navarro bem desperdiçando várias oportunidades, né? Teve aquele jogo lá contra o Juventude, o Palmeiras foi super bem, ganhou de 3-0, ele não conseguiu marcar. E agora, assim, para ele, eu acho que vai ficar bem complicado, né? Com a chegada dos dois centroavantes, né? Ah, é, eu acho que ele vai sentindo ali aquela pressãozinha aqui no cangote do pessoal que está chegando, se ele continuar, né, não conseguindo entregar no Campeonato Brasileiro. Como eu disse, tem ido muito bem na Libertadores, feito bastante gols por lá contra adversários, né, mais frágeis. Precisa mostrar mais serviço. Vou dar nota 5 para ele, porque de fato teve a bola do jogo nos pés e desperdiçou, né? Se não é um centroavante, a gente até dá um desconto, mas essa é a função dele em campo. E por último, mas não menos importante, o professor Abel Ferreira, sua nota para ele. Ah, vou dar nota 7 para o Abel, assim, um jogo complicadíssimo, né? Assim, o Palmeiras cheio de desfalques, ele conseguiu montar, né? Claro, teve ali também de última hora a volta do Luan e do Piquerez, se foi um grande reforço, senão teria mais dor de cabeça. Mas, assim, achei que ele sentiu o momento do Atlético ali no começo do jogo, aí aos 20 o Palmeiras já reequilibrou, passou a jogar melhor que o Atlético. No segundo tempo, acho que o Palmeiras também foi melhor, né, do que o Galo. O Galo até colocou um volante ali no segundo tempo no lugar de um atacante para tentar segurar o meio-campo do Palmeiras. Acho que ele foi bem nas substituições, assim, com o que tinha no banco.
Achei que nota 7 para o Abel hoje, achei que ele foi bem. É, eu vou dar nota 8. Acho que ele armou bem o time, precisou tomar uma decisão e fez uma solução ali inteligente com a saída do Veiga, né, aos 3 minutos. E no segundo tempo eu achei que as alterações dele surtiram mais efeito que as alterações do Turco pelo Galo. E às vezes é aquilo, né? O treinador bota o jogador em campo, não pode ir lá e fazer o gol pelo atleta. Então acho que Abel montou bem a equipe, tomou boas decisões. E o Palmeiras não conseguiu vencer, não foi por decisões dele. Vou dar nota 8. É, vou dar uma última passadinha aqui pelo chat. Palmeiras foi bem, hein? Uma média aí, um 7, 7,5 de média, com o pessoal que teve nota 8. Uau!